Fala cambada, eu sou Rodrigo Giacom e esse é o canal do Godzilla. E hoje, meu camaradinha, é uma receita pra você que gosta do mato, que comprou uma mula e vai se embrenhar aí nesse sertão tentando achar coisa nova nesse meu Brasil de meu Deus. Eu não entendi o que ele falou. Não tem mais nada pra descobrir não, velho. É verdade. Então, isso daqui, essa receita é pra você que é gordo e gosta de gordice. Olha aqui. Calabresinha. Bequinho. Gordizila vai ensinar pra você a fazer um feijão tropeiro do Godzilla. Então, vem Godzilla que você não repete de ano. Pra fazer o nosso feijãozinho tropeiro numa quantidade kids aqui, eu tô fazendo menu kids hoje. É só você multiplicar pela quantidade que você quiser. Você vai precisar de 250 gramas de feijão cozido. 250 gramas do feijão cru. Nossa, ficou confuso isso. Pesa o feijão enquanto ele estiver cru. Depois ele vai aumentar o tamanho. Se você pesar agora, tem mais de 250 gramas. É isso que eu quis dizer. Porque ele vai absorver água. Aqui eu estou usando um feijãozinho que caldo. Ô, Andriel, obrigado, viu? Olha aqui, ó. Estou usando. 250 gramas de bacon. 250 gramas de calabresa defumada. Uma cebola grande e dois dentes de alho picado. Uma xícara de farinha de milho e uma xícara de cheiro verde picado, salsinha e cebolinha. Lembra sempre que coentro não é tempero de gente de bem. Isso não funciona, meu amigo. Esses daqui são os ingredientes que a gente vai precisar para fazer essa delícia, meu amigo. Isso aqui você pode comer com acompanhamento de churrasco, você come com qualquer coisa, isso aqui come puro, porque olha isso. Tem bacon, tem calabresa, tem feijão, é uma refeição completa. Isso aqui com uma pimenta e uma cervejinha, meu amigo, não tem coisa melhor. Então vamos lá, vamos começar a botar a mão na massa, vamos começar refogando cebola, fritando o nosso bacon, fritando a calabresa, e você vai ver que não dá trabalho nenhum. Ah, Godzilla, como é que eu cozinho feijão? Não sei cozinhar feijão. Vamos lá, meu amigo. Pega os 250 gramas de feijão cru. Se for feijão que caldo, não precisa botar de molho. Passa uma água, coloca na panela de pressão, água, cobre de água para esse caso aqui. Cobra, passa um pouco, cobre uns 3 dedos acima da quantidade do feijão. Fecha a panela, bota no fogo. Depois que começar a chiar, né? Chiar, né? Conta uns 35 minutinhos, aí você abre e dá uma olhada. Para o feijão tropeiro, você precisa que o feijão fique firme. Vai fazer caldinho de feijão, que a gente vai ensinar daqui uns dias também, mas hoje não é o caso. Cozinhou, escorreu, coloca aqui reserva e a gente começa a usar. Então, é isso, meu camarada. Não sabe cozinhar feijão, acho que vou ter que fazer um episódio aí só ali, aprender arroz, feijão, fritar ovo. Acho que fica bacana, vou fazer. Depois deixa no comentário aí se você quer aprender fazer esse tipo de coisa, o Godzilla ensina. Então não sai daí, vou dar uma ajeitada, vamos começar a refogar esse negócio aqui, que vai ficar animal e o Godzilla tá salivando, meu camarada. Essa panela já tá no fogo, vou colocar um fiozinho de azeite, chablau de azeite, né, fiozinho de azeite. Azeite tá lá, derruba a cebola e o alho, dá uma mexida e espera começar a fritar esse negócio. Ah, Godzilla, você vai pôr sal? Eu vou experimentar no final. Esse bacon é um pouco mais salgado. Delícia. Bacon é um pouquinho mais salgado. A gente vai dar uma sentida aí como vai ficar. E se precisar, a gente ajusta o sal. Lembra que sal é sempre melhor colocar menos do que mais. Porque se pôs menos, você bota um pouquinho no prato. Colocou mais, meu amigo, cagou na receita inteira. Refogar alho e cebola. Ah, Godzilla, você põe tudo junto para refogar? Se for uma quantidade grande de alho, eu gosto de colocar o alho depois da cebola, porque o alho fica preto mais rápido. Aqui são 2 dentes de alho no meio de uma cebola grande, então não precisa, eu vou refogar tudo junto. Dá uma fritadinha só, para ela começar a murchar.
E a gente vai entrar com o bacon. Ah, por que o bacon primeiro? Porque o bacon tem mais gordura. Então vai soltar a gordura. Vai soltar aquele gostinho de delícia que vai ficar lá no fundo da panela. E aí quando o bacon já estiver pré-frito, a gente entra com a calabresa. E continua a nossa receitinha. Meu amigo, depois que você cozinhou o feijão, que é a parte mais demorada da receita, vai demorar uns 40 minutos, o resto é muito rápido. Você vai ver, isso daqui vai ser rapidinho. É o tempo de fritar o bacon, fritar a calabresa. Meu amigo, você não tem noção do cheiro que tá esse bacon com cebola aqui. Isso daqui tá, ó, é bacon, né? Sensacional. Ah, Godzilla, eu não gosto de comer carne, eu não gosto de comer porco. Eu vou contar uma historinha pra vocês. Vamos lá. Eu era pequeno, o Godzilla era pequeno, uma criança pequena do interior. As tardes lá, assistindo Sessão da Tarde, aí passava sempre aquele filme Baby, o porquinho atrapalhado. E o Godzilla sentava pra assistir e o Baby era tão bonitinho, tão simpático, ajudava a Charlotte e fazia tudo certinho. Era tão bonitinho, meu amigo. Então, não dá, você não pode negar, você tem que comer uma coisa tão bonitinha igual aquela. É porque... Isso ficou dó, velho. Eu acho que é por isso que o Godzilla gosta tanto de bacon. Porque eu lembro do Baby, que era um porquinho tão espetacular que só fazia bem pra gente. Então você também, meu amigo, você não sabe o que eu tô falando, procura, você é mais novinho, talvez você não saiba. Mas bacon só faz bem, então coma bacon, que é assim, a vida é assim. Vamos voltar pra receita, vai. Nosso bacon aqui já tá frito, eu vou entrar com a calabresa. E agora... Você gosta, né? E agora, meu camarada, é mais um tempinho aqui refogando, fritando, para essa água evaporar e a calabresa começar a fritar. E, meu camarada, você não tem noção. Ah, Godzilla, por que você falou que se eu fosse pegar uma mulinha e fosse lá pro meio do sertão? Porque, meu querido, você faltou em aula de história, né? Antigamente, fi, os caras catavam as mulas e se embrenhavam no meio do Brasil, aí não tinha nada, não tinha estrada, não tinha nada, né? Vamos lá, Godzilla também. Hoje é dia de história, meu irmão. Senta que lá vem a história. E aí o povo tinha que levar o quê? Era carne seca, era coisa defumada, era isso, era o que? O feijão seco, porque senão estragava, não tinha geladeira, não tinha jeito de transportar. Por isso que o pessoal sentava lá no meio do mato, lá nos acampamentos, fazia fogueira, colocava o feijão para cozinhar, fazia com a carne, com não sei o que, e virava isso daqui. Por isso que chama feijão tropeiro, que era das tropas que ia lá pro meio do mato. Então, Godzilla também é aula de história, tá vendo? Tá vendo? Fala que Godzilla é só gordice, não é não, vem comigo. Meu camaradinha, uns 8 a 10 minutinhos depois, eu deixei isso aqui dar uma... boa fritada para ficar bem saboroso, bem... Olha, eu tô salivando, o negócio tá animal. Tá bem fritinho. Eu vou desligar a panela agora, faz numa panela maior, porque a gente vai ter que... Eu vou misturar tudo na panela e depois eu vou colocar no outro pote para servir. Dá uma olhada nisso daqui. Olha isso. É bacon, é calabresa e é cebola. Não tem como ficar ruim. Não coloquei sal porque não vai precisar. O feijão tá sem sal, eu cozinhei só com água. Tô salivando, vou babar aqui em cima, você tá louco, o negócio tá animal. Cebola com azeite, com bacon e calabresa. E agora a gente vai entrar com o nosso feijãozinho, que foi cozido e... escorrido. Então a gente... deixou o feijão sem caldinho nenhum, só tem caldo porque é que caldo, senão não ia ter caldo. E agora a gente vai misturar isso aqui na panela e toma cuidado, não deixa o feijão muito mole, ele tem que estar cozido, mas não pode estar muito mole, senão na hora que você misturar, você vai desmanchar o feijão. Agora a gente vai misturar isso daqui, vou fazer aqui em cima que fica mais fácil. Agora é dar uma boa misturada com cuidado para não esmigalhar o feijão todo. Agora, farinha.
Vou fazer, é praticamente uma farofa de feijão, meu camarada. Esse negócio. Ah, por que você não usa farinha de mandioca? Porque eu não gosto. Ah, mas a receita que eu conhecia do feijão tropeiro não era assim. Faz a sua. Dá um like no vídeo. Assiste o vídeo até o fim para ajudar o gordinho e faz a sua, não tem problema nenhum. Essa daqui é a receita do feijão tropeiro do Godzilla. Então é desse jeito que eu faço, é desse jeito que eu gosto. E eu tô aqui salivando, meu camarada, em cima desse feijãozinho que vai ficar delícia, não tenho dúvida. Dei uma misturada já na farinha e agora cheiro verde. Ah, Godzilla, tudo isso? Tudo isso, meu amigo. Ah, não gosto de cheiro verde. Bom, é tudo isso. É isso. Agora dizer, o pessoal tinha cheiro verde fresco assim? Eu acho que até não. Se você não tiver também, coloca cheiro verde desidratado. Não fica tão gostoso quanto. E meu amigo, você não está no meio do mato. Você pode fazer na tua casa. Então você tem mais tempo, você tem mais cuidado na tua comida. Eu vou tomar uma agora. Pegar um prato. Servir isso daqui, colocar numa tigela e vocês vão ver como isso daqui vai ficar e eu vou experimentar e eu vou comer, porque o Godzilla tá morrendo de fome, como sempre. Então sai daí e vamos voltar aqui já pra você ver como isso daqui fica. Meu camaradinha, olha isso. Ah, Godzilla, deu só isso? Não. Tem mais na panela ainda que eu não coloquei. Aqui pra ficar bonito e pra sair bonito na foto. Não tem noção, vagabundo. Vagabundo. Você não tem noção de como isso aqui tá cheiroso. Eu vou colocar uma pimentinha do canal do Godzilla, lógico. Pimenta boa é a minha. E agora a gente vai fazer o que o Godzilla mais gosta, que é comer. Pode cozinhar, gosto, mas... Ah, Godzilla, cadê o feijão? Meu amigo, isso aqui é praticamente promoção. Achou um feijão aqui, ganhou um Fusca. Porque o negócio tá bem equilibrado. Senão você vai comer um feijão tropeiro que só tem feijão, faz só o feijão. Aqui tem calabresa, tem bacon. Olha isso. Ó. Animal. O negócio tá delicioso, tá no ponto do sal. O sal realmente é a gosto. Toma cuidado para não salgar muito no começo, porque o bacon e a calabresa vão soltar sal. Mas cara, faz na tua casa, o negócio fica sensacional. E se você gostou desse vídeo, deixe seu like, não esquece, dá um joinha aqui embaixo, compartilha com os amigos, comenta o vídeo, se inscreve no canal e vem Godzilla que você não repete de ano.